Eu acredito que eu tô com o Marco Aurélio aqui, ou com o Nietzsche, de que as coisas se repetem e tudo. Diz uma coisa, mais importante do que seus dados é a capacidade de te matar num segundo. Os Estados Unidos e a Rússia têm as maiores reservas de armas nucleares e biológicas do mundo, certo? Que diferença isso faz pra tua vida? Sim, eles têm um poder político do Facebook, sim, eles têm um poder político de arrasar com qualquer país, a hora que quiser. É assim que o mundo tá colocado. É a mesma coisa, não é? Ao mesmo tempo que ele tem a bomba atômica, ele não pode usar a bomba atômica, não é? O Facebook tem todos os dados, mas no momento que ele usar realmente esses dados, ele usa a bomba atômica da mesma forma que ele usa para, sei lá, ter espiões espalhados pelo mundo todo e ter o poder político ali naquela votação, naquele país, de modificar o país, mexer na democracia, e pode ter certeza que ele está usando isso para fazer grandes jogos de mudança de democracia, para jogar espiões nos países, como sempre fez, com a tecnologia de ponta que tinha, no espaço. Estão filmando você de onde quiser. Mas, se você que quer simplesmente manter as coisas da tua família e, pá, ter uma vida comum, é muito grande, é um jogo muito grande, e não estão ali para te ver de sem camisa. Tem atores melhores do que a gente, percebe? Eu acho que a questão é que as pessoas piram nisso. Ai, meus dados. Sim, mas são dados. Já viu a treta de usar esses dados? São poucas pessoas que podem ter acesso. Esses dados não estão espalhados para todo mundo. É um grupo seleto de pessoas que estão usando para jogos muito seletos que a gente. É outro nível, tá vendo? O que a gente tem que ver é o seguinte: como ter uma boa vida no meio de tudo, porque poder sempre existiu. Poder sempre existiu. Desde, sabe, desde Roma, desde os egípcios, sempre existiu. Percebe? Se não eram nossos dados, eram um documento que falava quanto que eu tinha ali de espaço para plantar o meu trigo, tá vendo? É igual, é poder igual, poder é sempre o mesmo. Não interessa de onde vai vir, não é? A questão é como se vive uma boa vida com poder absoluto. Já tivemos situações piores. Se você for ler a história de Roma, já teve um imperador que podia te mandar matar assim, não é? Então, acho que a gente tá numa situação muito melhor do que antigamente. Caiu a Coca-Cola, isto é simbólico. Simbólica. Mas não é? Ah, os meus dados, não sei o quê. Sabia que há países que as pessoas podem levar um tiro simplesmente por andar na rua? Percebe? Acho que a grande questão é, tipo, não é nem relevante. A questão é como ver uma boa vida. Mais importante do que seus dados do Facebook é você pensar sua relação com seu chefe. É você pensar o que envolve ganhar um salário todo no final do mês. O quanto tempo de transporte você está fazendo, quanto tempo você está perdendo de sono, o quanto você tem que estudar e no quanto está sobrando na tua conta no final do mês. Isso é uma questão muito mais relevante para mim e muito mais urgente, com muito mais impacto na tua vida, porque é o tempo que você vai trocar entre tua empresa e estar com teu filho e viagem de final do ano e tudo, do que se o Facebook tem ou não tem um dado meu. Pode me vender publicidade. Você sabe?